ficar assim, assim, não, não, aqui. Na verdade, vou se confirmar essa data. É isso. Eu depois só puxar para a dona Galante, pede raica. Esse aí de aqui, vai ser de Itachainé o Bonumá. Fica no Boteco em Bonumá. O Bonumá está assim, de outro sempre. Mas tu vai lá, está sabe, está de que esse aí de ganhança. Então, o que é que é isso, sempre? Tá, tem esse aí de acordo. Eu vou fazer uma sacada. Amen.